Endoplásmicas vivem sem oxigênio, porque elas precisam da glicose anaeróbica. Né? E aí, graças a esse conceito, que surgiu o PET, o fluor de glicose, né? A técnica FDG-PET, a técnica mais moderna de detecção e classificação de tumores, que de Sousa no momento foi elaborada baseada nessa antiga verdade de 1924. Ó, FDG-PET, ou tomografia, por emissão de prótons fluorodeoxiglicose. A célula neoplásica é 15 vezes, 8 a 15 vezes, mais ávida por glicose do que a célula normal. Então aparece na imagem, com o isótopo marcado. Isso é um bom jeito de falar para as pessoas, para a pessoa que está na frente, ó, você fez um exame. Injetou glicose em você e a célula a neoplásica pegou toda essa glicose para ela. Então, se você comer açúcar branco, farinha branca, alimentos com índice glicêmico alto, né? Carga glicêmica alta, açúcar, você vai estar alimentando. Aí ela para de tomar. Se não parar, tem a dó, né? Depois dessa, né? Então, pessoal, os oncologistas pedem esse exame. Pedem ou não? Pé. Os oncologistas falam para os pacientes não comer açúcar branco, farinha branca, pão branco? Não pode comer de Não tudo. falam. Não fala, de tudo. Todos eles falam, pode comer de tudo. Mas, puxa vida, tem um exame aqui que mostra que é a glicose, que você faz exame, você faz diagnóstico injetando glicose na veia e vai toda para o tumor e ainda o oncologista. Por que que eles fazem isso, pessoal? Me explica. Me explica. Mandaram comer Nutella para ter mais energia. Ah, Nutella. A paciente até teve uma quimioterapia. Fala, fala. A paciente terminou de fazer a quimioterapia, a colega falou: você vai para casa agora, fica na frente da televisão, pega um pote de sorvete para vocês. Energia. Mas que coisa! Que coisa! Nutricionista. Ah, eu tenho pego muita gente que vem. Olha, não vou falar os nomes, dois lugares importantes, pessoal, você já sabe quais são. A nutricionista deu glutamina para melhorar o intestino. Melhora o intestino, e o tumor faz assim, né? Porque outra coisa que nutre o tumor é a glutamina, né? É glicose e glutamina. Você vai dar glutamina para um indivíduo com câncer. Não... Ela é carcinocinética, né? Doença, isso aí é muito difícil, né? Como que pode uma coisa dessa? Isso aqui é. Isso aqui, aquilo lá da água estruturada, é uma coisa muito assim. Poxa, tá bom, você, é muito estudo, água estruturada, né? Física, ah, tá. Precisa ler muito, né? Precisa ler, precisa entender, precisa acreditar e ler de novo. Mas eu mostrei para vocês, quantos trabalhos eu mostrei para vocês mostrando que existe essa água desestruturada? Mas isso aqui não. Injetou glicose na veia, o tumor apareceu. E o sujeito fala para continuar tomando tudo. Sorvete, meu Deus. Outro, Nutella. Mas Nutella é gostoso. Professor, Nutella é bom, hein? professor, o Ruri fala, além da oxigenação, ele fala em alcalinizar o corpo. Quem fala? O Ruri. Ah, nunca vi isso dele, não. Ele fala alcalinizar e oxigenar. Eu nunca vi ele falar isso, não. Eu nunca li nada disso dele. Então eu preciso ler de novo. Eu nunca li de alcalinizar. Porque se ele conseguir alcalinizar o corpo, imagine alcalinizar o corpo. Se conseguir alcalinizar dentro da célula, a célula vai crescer mais. Tem que alcalinizar o meio, né? De fora. Ah, mas será que diz o meme? Tá tudo envolvido, né? Não, não, não. Ó, pessoal, Tem que água alcalinizar. alcalina, pelo amor de Deus. O que precisa ser é uma água com quê? Alto? OMP alto, negativo. Potencial de óxido-redução menos 450 milivolts. É essa aqui, né? Essa aqui, essa é a água boa. E aqui está o Georg, ó, é o Georg aqui, ó. Teve prêmio Nobel em 37. Ele era assim. Ele viveu 86 mais 7, 7, 6, 93 anos. Olha o rosto dele aqui, ó. Ele envelheceu com testosterona normal, tá vendo?
Tá vendo isso aqui? Que a vida dele foi muito boa, ele viveu bem, ele viveu bem. O Georg, pessoal, o Georg, ele sofreu muito, sabe? O Georg sofreu muito. Olha, aqui é liso, né? Olha essa prega aqui, pessoal. Olha essa prega aqui, tá vendo? Isso aqui é diminuição de testosterona. Isso, a sua parte... tá boa, então. Hã? A sua tá boa. A minha tá. Todo mundo olhando a testosterona. Pessoal, isso mostra que a vida dele foi dura, apesar do... Olha, o olhar dele é um olhar tranquilo, né? Que transmite paz, né? Olha o olhar dele, ó. Mas, ó. Diminuição de testosterona, hipotiroidismo. Olha só isso aqui. Hipotiroidismo. Na papada. Na medicina chilena. Ó, não tem. Aqui, ó, a pesquisa dele vem até aqui, tá vendo? Ele teve uma morte, né, mais feliz, mais... Bom. Olha que expressão boa, né? Que mesmo com esse sofrimento todo, ele ainda transmite uma paz no olhar, né? Por que ele sofreu? Gosta desse cara. O Georg é que falava. A energia, pessoal, somente pode ser eletrônica, tá? Não química. E a fonte inicial da nossa energia, claro, o alimento. Agora, uma coisa que talvez vocês não tenham reparado, eu também não tinha quando li isso daqui. O átomo de hidrogênio, é o único que possui as qualidades necessárias para suportar a vida. O átomo de hidrogênio é o combustível da vida. Isso eu já falei para vocês, né? A glicose anaeróbica acontece na infecção, inflamação, cicatrização, regeneração. São os problemas do PET, né? Quando você vê um PET com SUV alto, você... não dá para afirmar que é câncer, né? Tem que afastar isso tudo aqui. Mas continua sendo um excelente. Pessoal, olha, átomos. O hidrogênio, ele é um doador de elétrons. Doa um elétron. O oxigênio é um aceptor de elétrons. Ele ganha elétrons. O carbono é um depósito de hidrogênio. A vida se tornou possível quando na suposta sopa primordial apareceu uma substância capaz de ativar o hidrogênio, que é a enzima desidrogenase. Essa aí foi a primeira enzima que surgiu na nossa evolução. Então, imaginemos uma macromolécula viva ao lado de uma macromolécula de alimento, por exemplo. Então, uma macromolécula viva com uma macromolécula morta. Questão, como pode a primeira retirar a energia da segunda? Retirando átomos de hidrogênio ou retirando elétrons. Como que ela faz isso? Com a desidrogenase. A desidrogenase arranca o hidrogênio do alimento. A desidrogenação é o mais antigo processo do metabolismo e assim, as desidrogenases estão largamente espalhadas em todos os sistemas vivos. As desidrogenases são realmente a fundação do nosso metabolismo. Então, pessoal, nós temos capacidade de hidrogenar água. Tem um aparelhinho assim, eu comprei um aparelho de $9,000, uma mulher falava, não parava de falar, a mulher, não. Lembra disso? $9,000, puxa vida. Aí me roubaram, Aí eu fui num congresso aí de saúde mental. Tem um frasquinho assim, ó. Custava R$570, R$600. Na Amazon custa $150, tá? Tem uns de $80 que compraram aí, não funcionou, lembra? O pessoal da Bahia. Vieram todo o conteúdo, $80, aí a gente foi dosar, não dava menos 450 milivolts. Então, se compra lá fora, dá $150, $180. Então, pessoal, hidrogena a água. Você vai dar água hidrogenada para o indivíduo e estruturada. Então, a fórmula, tem a fórmula aí. Faz a fórmula, um pozinho,
abre o pozinho na água, fica a água estruturada. Você pega a água estruturada e hidrogena. Em 5 minutos fica hidrogenada. Então você toma um litro e meio dessa água hidrogenada. A água hidrogenada, ela é um antioxidante de mitocôndria. É o único antioxidante que você pode dar para alguém fazendo quimioterapia, que não vai atrapalhar a quimioterapia. E é o único antioxidante que age no cluster de ferro e enxofre da mitocôndria. Todos os outros não agem no cluster de ferro e enxofre. Então ela age lá na intimidade da mitocôndria e faz a mitocôndria funcionar melhor. Outra coisa, a acarbose, pessoal, um remédio antigo. Ela não de... você engole a carbose pega a disacaridase e transforma em hidrogênio, gás hidrogênio aqui no intestino. Nas primeiras semanas, fica com gases, tudo bem. Mas em 2, 3 semanas, você está fazendo hidrogênio. Então, a carbose, barato. Você faz hidrogênio no intestino. Então, a carbose, hidrogênio no intestino. Água, hidrogênio na água. Pé no chão. Anda de pé no chão. Terra, aterramento. Pega hidrogênio da terra. Abraça uma árvore certa, Se abraçar essa árvore aqui, ela está numa zona geopatogênica. Você vê que ela está assim, essa árvore? Tem uma zona geopatogênica aqui. É um rio. Então, olha, pé no chão, então aterramento. Coloca um tarugo de 1,5 metros de uma polegada de cobre e bota aqui em você a terra. Tem lá no meu consultório, eu tenho um desse. Eu às vezes coloco aqui quando eu estou muito cansado. Então, olha quanto jeito de pegar hidrogênio, pessoal. A água hidrogenada, ORP de menos 450. Não importa se o pH é alcalino, neutro ou ácido. A carbose é outro jeito. Aterramento é outro jeito. Esse sistema que você comprou aí tem um sistema que tem embaixo que é um metal para fazer hidrógeno da água para produzir hidrogênio. É titânio. Então. Titânio. É titânio. Inerte, titânio. É inerte. Boa. Tá. Boa. Porque tem que ser titânio. Existe um sistema hoje que não tem mais isso aí. Mano, tem que ser titânio. Não pode, não tem mais metal. Não pode ser chumbo. Não. Alumínio, não. Não, é titânio. O que me mostraram parecia que era um tipo de um cobre. Não, titânio. É titânio. O que eu tô falando? Você está usando, né? Titânio. Porque então existe um sistema que não usa mais metal. Porque existe uma hidrólise da água para poder produzir hidrogênio. Bom. Então a minha dúvida é a seguinte. Eu devo primeiro hidrolisar a água ou pôr esses minerais? Eu acho que talvez tem que colocar depois os minerais, os sais que você está querendo. Estruturar depois. Estruturar, entendeu? Não, faz. Porque senão esse sistema, eu acho que vai mexer com os metais que você vai colocar. Não vai. Porque o pessoal mede esse sistema que eu estou falando e chega a 525 milivolts negativo. Ótimo. Menos 450. Eu vou fazer uma experiência para ver se antes e depois, para ver se diminui ou não esse. Eu já fiz isso. Dá igual. Fica igual. Fica igual. Tá. Bom, vamos lá. Ó, eu já falei isso aqui, mas vale a pena falar de novo. A vida se constrói gradualmente e não rejeita o que ela conseguiu. E assim constrói por cima. A célula é comparável a uma escavação arqueológica, onde se encontram sucessivas camadas, as mais antigas sendo as mais profundas. Espera-se que as estruturas antigas sejam mais largamente espalhadas na natureza e as mais firmemente ancoradas. E as estruturas mais novas sejam mais complexas e mais fáceis de descartar. Os processos mais antigos e mais simples são retidos com mais tenacidade. Por exemplo,
Fosforilação oxidativa é o mais novo e o mais complexo. Fosforilação oxidativa, 36 ATP por mol de glicose. Quando uma célula se divide, ela descarta o pesado mecanismo da fosforilação e passa a produzir energia com o processo mais antigo e mais simples, que é a glicose anaeróbica. E aí faz 2 ATPs por mol de glicose. Mas não fiquem contentes com isso, não. Porque a velocidade de formação de ATP pela glicose é acelerada, tá, pessoal? Aqui 1 mol de glicose dá 36. 1 mol dá 2, mas mais acelerado. Olha, estado alfa é o estado mais arcaico da evolução. A atmosfera sem oxigênio, nós estamos lá nos primórdios da Terra, lá nos extremófilos. A atmosfera sem oxigênio, escuridão, estruturas pobres, funções simples, proteínas solúveis, não condutoras. Ambiente redutor e saturado. Metabolismo anaeróbico, ciclo de Henle maior. O ATP supre o núcleo, supre o protoplasma, supre a periferia, supre tudo. A glicose anaeróbica supre ATP para a célula toda. Característica principal: proliferação celular sem controle, dependente de alimento. Combustível da vida: hidrogênio. Tem que ter um aceptor desse hidrogênio para ter um fluxo, certo? Se não existir um aceptor, não existe fluxo. A glicose entra e fica parada. Da glicose, glicose 1-fosfato e fica parada. Tem que ter um aceptor de hidrogênio. O aceptor final de hidrogênio no citoplasma é a glutationa peroxidada, GSSG, que passa para GSH. Por aqui você já vem vários jeitos de tratar essa célula, né? Pode bolar vários jeitos. Olha só. Estado alfa com o oxigênio dá estado beta, né? Foi a infecção por bactéria aeróbica e o aparecimento do oxigênio no planeta que transformou o estado alfa em estado beta. Como? Presença das mitocôndrias. Aí vem o oxigênio. O oxigênio é um poderoso aceptor de elétrons. E mudou a natureza dos sistemas vivos, transformando suas proteínas não condutoras em semicondutoras e apareceram os radicais livres. Então, olha o estado beta, o nosso estado normal. Atmosfera com oxigênio, luz, estruturas ricas, complexas, proteínas insolúveis. Ambiente que a gente vive, pessoal, o nosso ambiente normal é um ambiente oxidante e insaturado, tá? Esse é o nosso ambiente aqui, oxidante e insaturado. Metabolismo aeróbio, fosforilação oxidativa. O ATP produzido na mitocôndria supre a mitocôndria, supre o citoplasma que ela está envolvida, supre a submembrana, mas não supre o núcleo. Tá? Essa bactéria é ela só. Ela tem DNA redondo. O nosso DNA é helicoidal. Ela tem DNA redondo. É, parece até que existe uma briga entre os dois, né? Entre a mitocôndria e o núcleo. Porque ela não dá ATP para o núcleo, não. O núcleo dá ATP para ela. Foi bom para essa célula ter a mitocôndria. Mas a mitocôndria quer viver. Ela fornece o ATP para onde ela... O ambiente dela para viver, que é o citoplasma e a submembrana. No núcleo, não quer nem saber do núcleo. Ela vive por si só. Biogênese mitocondrial sozinha. Independente, tá? Então, o ATP da mitocôndria não supre o núcleo. Caráter principal.
proliferação celular controlada. O alimento, reserva. Existe reserva de alimento. Combustível. Qual que é o combustível aqui? Continua sendo o hidrogênio. E para existir um fluxo? Tem que existir um fluxo. Aqui o aceptor final é o oxigênio. Podia ser um nitrogênio. Isso eu não entendo por que, que não é um nitrogênio. No ambiente aqui tem mais nitrogênio do que oxigênio. Vou dizer por que, que nós não pegamos como aceptor final o nitrogênio. Aí acho que não ia ter essa cara, nem eu, essa, eles não iam ter essa cara. Acho que a gente ia ser bem diferente, mas deve existir gente no mundo aí, outros planetas, que o aceptor é o nitrogênio, porque ele é um aceptor também. É um gás, nitrogênio. Tem radical livre de nitrogênio, ele é aceptor de elétrons, ele podia bem ser o nitrogênio. Eu ainda não li alguma coisa que me faz... Por que, que é o oxigênio, o aceptor e não o nitrogênio? Fica, eu não sei. Opa, tem alguém? Tem alguma ideia aí? Ele é mais eletronegativo, né? Como que é? O oxigênio é mais eletronegativo que o nitrogênio. Ah, mas tem mais nitrogênio, né? Pra quantidade, né? Bom, olha, pessoal, esse é o benzaldeído. Benzaldeído é um aceptor de um elétron. Se eu ponho o benzaldeído... Bom, ainda não vou pôr. Olha, proteína morta e proteína viva. Olha só. Proteína morta é cristalizada, solúvel, incolor, transparente. Quando a gente coloca essa proteína morta junto com o benzaldeído, ele retira elétrons dessa proteína e a transforma. De proteína morta em proteína viva. Cristais de caseína junto com o aceptor de elétrons, que é o aldeído, a proteína adquire cor marrom escura, era incolor, fica marrom escura. Era insolúvel, era solúvel, passa a ser insolúvel. Era não condutora, passa a ser semicondutora. Ativou essa proteína. Transformou a proteína morta em proteína viva. Ó, proteína morta, mais um aceptor de elétrons, proteína viva. Isso aqui é uma proteína viva. A proteína morta é assim, ó. É assim. Coloca o aldeído. Proteína morta submetida a um aceptor de elétrons, benzaldeído. Fica uma proteína viva. Tá? Se a proteína morta pode ser transformada em proteína viva... Vocês não acham que uma célula dita morta pode ser transformada também em uma célula viva? Ou então uma célula com glicose anaeróbica pode ser transformada em uma glicose com fosforilação? Aí vem o trabalho do japonês. Bom, antes do trabalho do japonês. Ó, falta de sinal do spin eletrônico. Do spin, ressonância do spin. Falta tecido embrionário... Tecido em regeneração, cicatrização, infecção e no câncer. Tudo bem? Não é só o câncer que falta essa ativação. Todos esses tecidos. Todos apresentam as características do estado arcaico da evolução, que é o estado alfa. Agora, olha. Proteína morta. Aldeído, proteína viva. Será que uma célula de câncer que está em estado alfa, com aceptor de elétrons, passaria para o estado beta? Interrogado. Aí eu encontrei um trabalho de um japonês que usou o benzaldeído, presente nas folhas de figo, amêndoas amargas, damasco, cereja, folhas do louro, sementes do pêssego. A semente do pêssego é dura. É aquilo que está dentro da semente do pêssego. É amêndoa, como chama aquilo lá? É a amêndoa que está dentro da semente. É amêndoa dentro da semente. Né? Aroma do café é dado por isso, tem o cheiro, né? E do chocolate, o aroma. Então, esse indivíduo aqui... Mutsuyuki Koshi, 1980.
Ele pediu permissão para usar o benzaldeído no hospital, lá nas pacientes que estavam morrendo, já que não tinha mais nada a ser feito. Reverteu leucemia mielocítica aguda, linfoma maligno, mieloma múltiplo, leiomiossarcoma, carcinoma de língua, carcinoma de parótida, câncer de pulmão, de mama, de esôfago, de estômago, fígado, pâncreas, tudo, tudo. Vai dizer que isso tudo é diferente? Uma substância cuidou de tudo isso aqui. E vai falar que cada câncer, um é diferente do outro? Não, né? Não dá para pensar assim. Até seminoma de testículo. Cérebro, cérebro. Aqui estava... Eu fiz questão de colocar o do trabalho dele. Está aqui, ó. Remissão completa. De 4, de língua, 4. Parótida, 1, 1. Pulmão, de 9, remissão completa em 3. Parcial em 3, ó. Mama, 1. De 2, 1. Estômago, de 10, 2. E 8, teve uma melhora. Aí vai. Teve algum efeito, sabe? Teve algum efeito. Mas só isso, pessoal. Ele só usou isso. Só usou isso. Não usou todas as armas que nós usamos agora, que nós temos. Olha que coisa impressionante. Muito bonito. E não tem efeito colateral. Não tem efeito colateral. Por 2 anos usando, ele viu até 2 anos, não tem efeito colateral. Ele faz chá, professor, para folha de filme? Não, não é chá, é... Come? Poxa, é aldeído benzoico isso aqui. É aldeído benzoico. É aldeído benzoico em pó. Você coloca em maltodextrina como veículo, né? E toma 500 miligramas. Eu tenho a fórmula. Eu vou dar todas as fórmulas para vocês disso tudo que eu uso. Aliás, olha... Aqui, vocês têm lá no CD os exames de laboratório masculino, exames de laboratório para sexo feminino, exames de laboratório para descobrir a bicharada, que eu chamo, vírus, bactéria. Tem lá o jeito de diagnosticar metal tóxico, mineralograma, sensograma, bioressonância. Não adianta tirar metal tóxico se não tirar fonte de contaminação. Então tem lá 4 ou 5 páginas de fontes de contaminação. O sujeito descobriu onde ele se contaminou, né? Tem lá 80 maneiras de ficar longe dos médicos, que me custou uma chamada do CRM. Como, Felipe? Você põe um negócio, você escreve para se livrar dos médicos, para manter saúde, né? Para se manter saudável. Por isso que se livrar dos médicos. Me chamaram por causa disso? Me chamar. Acho que eles gostam muito de mim. Ah, o que mais? Ah, tem mais. Ah, dieta, ó. Dieta carcinostática e anticarcinogênica. O que mais que tem lá? Os casos clínicos de câncer, deve ter uns 20, 30 casos lá. A dieta eu já falei. É. Tudo aquilo que eu uso. Ah, arsenal terapêutico, pessoal. Arsenal terapêutico. Tem todas as drogas via oral que eu uso. Depois tem o protocolo de retirada de metal tóxico com EDTA. Tem o protocolo do Riordan. Do Riordan. De vitamina C. Para dosar e ficar em 20 milimol. E tem o protocolo com ALA, soro ALA. E ainda tem o soro do... Tem o jeito do soro do sódio Palares, mexicano. Solução polarizante de sódio Palares, tá? E tem ainda o tratamento vioral do CMV e tem o tratamento vioral do EBV. CMV e EBV. Tudo que eu uso está lá. Tudo que eu uso está lá. E o jeito que usa, tá? E as quantidades que não pode passar, quando usa um não pode usar outro, as interações medicamentosas está lá nesse arsenal terapêutico, que está no livro, tá? É o mesmo que está no livro, o arsenal terapêutico. Mas tudo isso, pessoal, eu coloquei em Word, tá? Em Word, porque aí você tira o meu nome lá de cima e põe o seu nome e já está pronto para você usar. Bacana, né? Bacana. Então, vamos fazer um workshop mesmo, né? Um workshop, né?
É uma coisa para vocês usarem, para vocês sentirem segurança. E tudo isso que eu estou falando aqui pode ser uma coisa... Bom, eu fiquei 19 anos estudando isso. Para dar isso em 9 horas, 8 horas, deve encher a cabeça de vocês. Por isso que eu falo, tem tudo isso aí. É só entenda, né? O que está acontecendo aqui. Ah! Em 1924, o Otto, posso chamar ele de Otto, assim, na intimidade? O Otto Warburg, tá certo? Warburg, como fala isso aí? Warburg, Otto. Otto. Eu tenho uma, o meu netinho fala Otto de trás para dentro igual. Aham, é muito inteligente. O senhor também? O senhor também? Claro. Ai, meu Deus. Ele falava o seguinte, pessoal, intuição, agora eu estou falando da intuição desse pesquisador. Ele falava, mas não provou, que existia um impedimento mitocondrial, por isso que funcionava a glicose, mas ele não provou. Ele intuiu isso, tá? E a intuição estava certa. Ó, todos esses trabalhos aqui mostram que existe impedimento mitocondrial. Existe um déficit da fosforilação oxidativa. Todos esses trabalhos aqui, ó. Não vou falar todos. Ó, tá aqui, ó. Tudo isso. Eu fiz questão de encontrar o máximo que eu pude para eu me convencer, tá? Tudo isso que eu fiz aí foi para eu me convencer. E agora eu tô querendo convencer vocês. Olha só. Mutações somáticas, ó. Mutações. Tá aqui. Deleção intragênica, erro de cadeia terminal. Tem. Mas elas são para glicólise. Mutações somáticas do DNA mitocondrial. Ó, todos os tumores têm mutações somáticas. Ó, nessa porcentagem. Agora vem uma coisa que me deixou... Quando eu li isso aí, ó. Conteúdo de DNA. Diminuição no câncer de mama. Diminuição no estômago. Diminuição no hepatocarcinoma. Diminuição... no câncer renal. E agora aumento no câncer colorretal. Aumento no câncer de pulmão. Aumento no câncer de tireoide. Aumento no câncer de próstata. E agora? Tem aumento do conteúdo mitocondrial. E agora? Eu fiquei preocupado quando li isso. Aí você vai ler direitinho. Tem aumento do conteúdo, mas ele é não funcionante. Tá? Tudo bem? A diminuição do conteúdo de DNA, a diminuição do conteúdo de DNA está associada com estresse oxidativo. O aumento do DNA mitocondrial também está relacionado ao estresse oxidativo e são DNA com mitocôndrias não funcionantes. Não funcionantes. Está aumentado, mas não funciona. Tamanho do documento, né? Poxa, esse aqui é um outro indivíduo, o Pfeiffer, falando a mesma coisa que eu falei até agora, tá? A consequência metabólica da grave disfunção mitocondrial é o desvio da produção celular da fosforilação para a glicólise. O elo incomum de todos os cânceres é essa alteração metabólica. Como que é? O elo incomum de todos os cânceres. Sim. É essa alteração metabólica. Alteração metabólica. É a desestruturação da água, né? Começa lá na água. Na água tem todos. Na mitocôndria muda um pouco. Impedimento mitocondrial respiratório. Pergunta. E por que a célula em proliferação passa a operar em glicose anaeróbica? Por que a célula em proliferação passa a operar em glicose anaeróbica? É porque o ATP produzido na célula é compartimentalizado. E somente o ATP gerado no MD maior supre o núcleo e, portanto, o ciclo celular proliferativo. É por isso que passa para a glicólise anaeróbica. Olha, a distribuição de ATP não é uniforme. Quando estudei metabolismo, quando estava no segundo ano, faz ATP, ATP vai para todo lugar, né? Faz ATP, mas não. A distribuição de ATP não é uniforme dos compartimentos celulares. Isso é, a
partição das moléculas fosforiladas de alta energia eletrônica não ocorre simplesmente por difusão obedecendo o gradiente de concentração. É daquele jeito que eu já falei para vocês. Aí tem, olha, esse autor, este, falando a mesma coisa. Olha, mesmo com os parcos recursos da década de 30, você gostou, doutora? Parcos recursos. Dickens e Simmel, analisando o quociente respiratório de células cancerosas e células normais, foram capazes de falar: energia para o crescimento do câncer é proveniente da glicólise anaeróbica. Não há relação entre crescimento tumoral e fosforilação oxidativa. Outro lado, 1931, a mesma coisa. Primeiras mitoses de um embrião apenas necessitam de energia da glicose anaeróbica. Essas são as primeiras evidências que mostraram em biologia que o motor da mitose é o ATP da glicose e que a fosforilação oxidativa está deficiente ou impedida totalmente. Tudo bem. Tudo bem. Mas o trabalho que pôs uma pá de cal no problema foi feito por esse indivíduo aqui, Gajewski. Ele pegou lá e mediu. Mediu ATP. Olha só que bonito aqui. Ó. Concentrações de ATP nos compartimentos intracelulares. Ele mediu ATP no citoplasma, na membrana subplasmática, na matriz mitocondrial e no núcleo. Em quatro tipos de células. Uma célula selvagem, célula mutante e célula normal. Submetida a três regimes. Glicólise mais fosforilação, somente glicólise, somente fosforilação. Então tá aqui. Puxa vida, esse trabalho. Quando eu vi esse trabalho, estamos no caminho certo. Olha só. Glicólise mais mitocôndria. Aqui é o citossol. Ó, vai para todos. Membrana subplasmática, para todos. Aqui é matriz mitocondrial. Vá para todos. Núcleo, vá para todos. Vê. Glicólise mais fosforilação, tudo. Agora, somente glicólise. Vai para tudo. Tá? Somente fosforilação oxidativa. Vai para o citoplasma. Vai para a membrana subplasmática. Vai para ele mesmo. Mas não vai para o núcleo. 5 minutos, 10 minutos. 0 minutos, 5, 10 minutos. Eu não tenho mais nada. Vocês veem? Dosando, pessoal. Ele está dosando isso daí. Os outros lá fizeram vários estudos mostrando o que eu já falei. Ele dosou, ele foi lá e dosou, mostrou, sabe? Tá aí, ó. Tá aí. Então, tratamento. O que a gente tem que fazer para tratar? Nós temos que bloquear a glicólise e melhorar a eficácia da mitocôndria. Essa é uma das nossas estratégias. Hã? Fazendo isso, a célula para de se reproduzir. Mas não é o tratamento total. Alguma coisa provocou isso. Você tem que tirar o que provocou, que é a causa. Bacana. Bom, tratamento de neoplasia aumentando a água estrutural. Agora vamos tratar. Ó, as estratégias que transformam a água desestruturada em água estruturada restauram a fisiologia e a bioenergética celular e as células neoplásicas. Ou entram em apoptose ou se diferenciam. Foi aquilo que eu escrevi lá, não foi? Aí eu fui buscar trabalhos para mostrar isso. Engraçado, né?
Eu fiz primeiro a hipótese para depois buscar os porquês. Ó. Hiperangularidade intersticial retira a água desestruturada, que é a fluida, móvel, e diminui a proliferação da célula neoplásica. Tem esse trabalho de 88, câncer de colo humano, esse de 91, também humano, e esse outro. Olha só, cultura de células de câncer de colo. Colocou PEG, polietileno glicol, em volta das células. In vitro, né? Em três semanas, franco estado de diferenciação. Olha só, células neoplásicas, substância hiperosmolar, água móvel saiu, predominou a água estruturada e a célula se diferenciou. Aliás, é isso que eu queria fazer com os pacientes com câncer, a diferenciação celular. Medidas de diferenciação celular, pegar a célula sofrendo e transformar ela em célula normal, não em apoptose somente. Fazer ela transformar em normal para neoplásica para normal. Subcultura. Deu duas linhagens, células enterocíticas e células secretoras de muco, ambas linhagens de caráter benigno. 1988. Ele nem sabia de água estruturada, não está sabendo nada disso. Sabe? Ele não fala, não tem isso. Não, ele constatou isso, mas não sabe explicar, não explica. A explicação nós agora conhecemos com todos esses estudos, né? Juntando as coisas, né? Bom, vamos lá. Ah, esse indivíduo aqui. A saga de Rome e seus colaboradores da divisão do câncer de Matias Jatte da Califórnia. Eles falam muita coisa boa lá, viu? Você não gosta dele, né? Você gosta dele? Ah, que bom que você gosta dele. Puxa vida, ele tem um instituto de câncer lá que ele faz trabalho muito bacana. Não é só câncer. Ó, 13 trabalhos muito engenhosos mostraram brilhantemente que o emprego de uma mistura de substâncias nutricionais estruturadoras da água intracelular possui efeito antitumoral em vários tipos de câncer, in vitro e in vivo. Animal. Pulmão, próstata, mama, pâncreas, bexiga urinária, glioma, testículo, melanoma, fibrosarcoma. Um tipo de abordagem. Vários tipos de câncer. E você acha que eles são diferentes uns dos outros? Difícil pensar assim, né? É tudo a mesma coisa. A base é a mesma. Esse efeito antitumoral compreende diminuição da proliferação celular, diminuição da invasividade, diminuição da neoangiogênese, aumento da apoptose e abolição das metástases. Aqui é a fórmula dele, ó. Ó, lisina, prolina. Ele usa arginina, extrato chá verde, vitamina C, ascorbato e magnésio, tá cálcio, acetilcisteína, selênio, cobre e manganês. Efeito antitumoral em vários tipos de câncer, in vitro e in vivo. Essa aqui é a fórmula que eu uso, tá? Arginina. Pessoal, não adianta usar arginina no câncer. Porque a célula neoplásica é rica em arginase. Então você dá arginina, a arginase tira a arginina da frente. Então usa o citrulina no lugar. É mais eficaz, tá? Mas para ele lá funcionou mesmo assim. Funcionou mesmo assim. Mas para nós aqui, dos seres humanos, nós vamos dar citrulina no lugar. E eu também não dou essa L-cisteína aqui, eu não dou, tá? Isso é redutor, a cisteína. É um agente redutor. Eu não quero um agente redutor lá. Se eu conseguir reduzir, ela prolifera. Você lembra o estado alfa, como que era? Ambiente, ela é redutor e saturado, né? Então, eu nem sei porque eu coloquei aqui essa cisteína. Tira essa cisteína daqui. Huh?